Gatinhos, o vídeo de hoje é um vídeo muito especial que eu espero que vocês gostem, que é uma collab entre vários artistas de ASMR. Eu sempre fico, ai meu Deus, como é que eu falo o jeito correto? Entre vários artistas de ASMR, que é o amigo secreto desse ano de 2021. E nesse ano eu tô participando. Nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês presente que eu ganhei e vou contar quem me tirou, e no finalzinho vou dar dicas pra vocês de quem eu tirei. E aí, aqui na descrição do vídeo vai estar listado todos os canais que estão participando esse ano. Então, depois desse vídeo, vai lá dar uma passadinha um por um pra você descobrir quem eu tirei. Eu vou estar vendo o dos meus colegas e tô muito ansiosa. Tô muito ansiosa também pra saber se a pessoa que eu tirei gostou do presente, não gostou, né? Aí eu fico ansiosa, gente, sou empolgada. Enfim, meus gatinhos, espero que vocês gostem desse vídeo. Não esqueçam de deixar o seu like aqui embaixo e o comentário secreto. Essa palavrinha de hoje, tá bom? Bom, explicado e dados recadinhos, vamos começar. Bom, meus gatinhos, o seguinte, eu recebi o presente pelos Correios. Hoje em dia existem outras transportadoras e os Correios. Os Correios, gente, sempre eles são muito malvados com as nossas encomendas. Sempre, sempre, sempre. Desde que eu me entendo por gente que eu recebo encomenda de Correio, eles são malvados. O que que aconteceu? Ah, o meu presente, ele veio. Foram dois presentes. O segundo veio com a embalagem dele um pouco rasgada. E aí, eu ia trazer aqui um negócio assim rasgado, né? Eu coloquei na caixinha. Aí a gente faz de conta que chegou na caixinha assim e tal, entendeu? Que os Correios foram bonzinhos e veio bonitinho. Mas na verdade, é que os Correios rasgou o meu presente. Da loja pra casa da pessoa. Quem fez assim, né? Enviou por WhatsApp depois mensagem, né? Depois que chegou o presente, falando, ah, tirei você, tipo uma cartinha por mensagem. Então, é isso, tô explicando bem pra vocês como é que funciona.
Esse foi o primeiro que eu recebi. E o segundo, que aconteceu aquele negócio que eu falei pra vocês, os coelhos. Aí já tá bem. Por causa disso. Deixa eu colocar a caixinha pra cá. Pronto. E a segunda foi. Que são bem mais macias que a outra, acredito. E elas são um pouco diferentes. Deixa eu mostrar pra vocês. Peraí que eu tô ajeitando. Ó, essa aqui é branquinho. Essa aqui dá dó de colocar. De colocar no chão a solinha. E essa é mais curtinha aqui, assim, ó. Parece aquelas de Barbiezinha, assim, das bonecas, sabem? E esse aqui é tudo bem. Macias também, gente, bem macias. Presentes, gente, meus presentes. Bruno. Ah, agora é hora de contar quem foi que me tirou, já dando spoiler. Gente, quem me tirou foi o Bruno. O canal dele também vai estar aqui na descrição pra vocês verem o canal dele. Bruno, se você tá assistindo esse vídeo, muito obrigada mesmo. E pessoal, quem não conhece, vai lá no canal do Bruno, dá uma olhadinha. Ele faz vários roleplays legais, vários vídeos muito legais, muito bem produzidos. Então vamos lá, dá uma passadinha. E mais uma vez, muito obrigada, Bruno. Obrigada mesmo. E agora é hora de dar dicas, spoilers e spoilers de quem eu tirei, gente. Bom, eu vou dar pouquinhas dicas, porque aí não tem graça eu falar quem eu tirei, né? E vocês adivinharem com facilidade. Quem eu tirei é uma mulher. É uma mulher. E o cabelo dela, a cor do cabelo dela é bem parecido, se não é igual ao meu. É porque no vídeo, às vezes, né, acaba tendo uma variação. Mas o cabelo dela, a cor é muito parecida com o meu cabelo, se não é igual. E ela também faz, gente, uns roleplays.
próximos gatinhos. Um super beijo pra vocês. Tchauzinho. E até o próximo vídeo. Tchau.